Mega Outsider. Caminhos que seguir.
vivos, não há paz e amor. A vida que vivemos individualiza, criando confronto com sua capacidade. Não acaba de nada. Criarão doenças para condenar a mente que pensa, não pode parar. Não pode parar. Curo sombrio, observador da tarde com o louco mental. O rosto terroso, com identidade, se obriga a aceitar. Com pessoas pecadoras, seu sistema vai tornar. Seu cabelo já mudança para não terminar. Antissocial, antissocial, antissocial. Dogmas criaram queixas e estados, seus e seus dogmas para controlar. Antissocial, antissocial, antissocial. Ameaça humana, o eco
egoísmo e a ganância são guiados pelo capitão. Odio y revolta, condición de evento. El patriarcado, cultura imposta de la sociedad, hoy se obligó a delimitar. Tanto fascista, cultura machista, odiados de la revolta. Tanto fascista, cultura machista, odiados de la revolta. Alternativas destruídas contra nós, contra a cultura e dominação. Criando alternativas destruídas contra nós, contra a cultura e dominação. Tanto fascista, cultura machista, odiados pela revolta. Tanto fascista, cultura machista, odiados pela revolta. Pela revolta, pela revolta, pela revolta. Para los tipos de perseguidos.